Testando o áudio, testando. Teste de áudio testando. Sem som. O painel da Abralim ao vivo sobre línguas dos primeiros povos da Austrália. E eu serei a facilitadora deste painel. Esse será o primeiro de dois painéis organizados pela a Sociedade Linguística Australiana, e eu gostaria de agradecer à Abralim por nos dar esta oportunidade. Esse primeiro painel é especificamente sobre línguas indígenas
australianas e vai incluir seis apresentações de linguistas de todo o continente, do país, já que a Austrália é, ao mesmo tempo, um país e um continente. E para colocar um pouquinho de contexto, eu gostaria de mencionar que que todos os linguistas apresentando aqui, todo o conhecimento que estamos apresentando está baseada de conhecimento adquirido com os falantes dessas línguas indígenas e nada aconteceria sem eles. Gostaria de reconhecer também os povos indígenas que são os donos das terras onde essas línguas existem. O ângulo que vamos abordar a respeito das línguas indígenas australianas hoje é o que elas contam sobre as línguas do mundo, não só as línguas australianas, mas as línguas humanas de uma forma geral. E quando o que esses estudos trazem para a teoria da linguística, os conhecimentos. É importante mencionar que esse é um ângulo bastante científico. E desculpe. E alguns podem ficar tentados como uma visão meio colonial, porque ele não é um contexto, o foco não será em perguntas, necessidades e interesses das comunidades, talvez só na parte mais de conhecimento científico. E eu gostaria de dizer, em primeiro lugar, é que a minha experiência trabalhando com comunidades indígenas australianas, enquanto linguista, é que as pessoas não se concentram tanto nos seus interesses, mas eles gostam de compartilhar os conhecimentos com outros profissionais que estão interessados em trabalhar com línguas. E muitos gostam da ideia de que as línguas que eles herdaram sejam expostas de uma forma mais aberta. E esse projeto linguístico não é a única coisa desenvolvida dentro dessas comunidades indígenas. Muitos de nós trabalhamos na documentação dessas línguas, que também é de muito interesse das comunidades. Temos vários outros projetos e também, de uma forma geral, todos contribuímos para a forma que essas línguas são usadas e conhecidas, e isso vai de encontro às necessidades dessas comunidades. Então, hoje falaremos da linguística como uma ciência. A forma que vamos trabalhar é, nós vamos começar com uma apresentação de Clint Bracknell, que é música e etnomusicologista, e vai nos dar uma visão, um histórico do seu trabalho. Depois teremos cinco apresentações de 10 minutos, cada uma delas falando de um campo da linguística. Alguns estudos trabalham em questões mais gramáticas e lexicais e outras mais sobre semântica e discurso. Então, depois de Clint, teremos a Maria também falando sobre fonética. Rachel Nordlinger vai falar sobre morfossintaxe. Depois, Rob Melhammer vai falar sobre morfologia e Ilana Moshin e Gabi vão falar sobre fonética. Haverá um espaço para perguntas e respostas. Vocês podem digitar as perguntas no chat do YouTube. E eu gostaria de pedir a vocês que mandem suas perguntas, não tenham vergonha. Se você é um professor ou aluno, nós queremos ouvir suas perguntas. Identifique-se rapidamente na sua pergunta, se possível. E dependendo do número de perguntas, talvez a gente tenha que escolher algumas. E, obviamente, se a sua pergunta não foi respondida, não é porque ela não era boa, mas vamos tentar priorizar perguntas que podem provocar mais discussões entre os membros do painel, assim, na medida do possível. Então, sem mais delongas, vou apresentar Clint Bracknell. Ele atualmente é professor associado na universidade em Perth, ele não é tão longe de mim.
Ele é músico, compositor e um etnomusicólogo no, na costa do Sul. Ele está conduzindo uma pesquisa de doutorado na estética e sustentabilidade de músicas Nyungar. E ele, junto com Conselho de Pesquisa Australiano, trabalha na revitalização de canções. Eu gostaria, então, Clint, que você compartilhe sua tela e conte sobre o seu trabalho. Ok. Obrigado, Maia. Espero que vocês consigam me escutar. Gostei do que você falou, sobre mim, mas é estranho ao mesmo tempo escutar isso. É bom estar aqui, estar em casa com todos vocês. Eu repeti muito rapidamente isso, da minha própria língua, essa língua dessa nossa região, uma língua dessa região, uma língua aborígene. Eu fui convidado não como um linguista, não, mas como alguém que trabalha com isso e tem interesse, para tentar traçar um paralelo interconectado com o trabalho dos linguistas. Para tentar enquadrar essa discussão, vou tentar não usar muito tempo, porque muita gente para falar bastante coisa ainda. A Declaração dos Direitos das Pessoas Indígenas diz que eles têm o direito de revitalizar, usar, desenvolver e transmitir às gerações futuras suas histórias, línguas, tradições, filosofias, sistemas de escrita e também a literatura. Aqui na Austrália, isso acontece numa direção em que mostra que a nação tem procurado atingir esse objetivo. As línguas indígenas na Austrália são centrais, elas são ligadas a pessoas e as pessoas ligadas à sua própria terra. Então, é uma coisa muito realista. 13 línguas indígenas, como resultado da última pesquisa que foi conduzida nesse tema, 13 desses idiomas são apontados como ainda falados em diversas gerações, são mais ou menos 4%. Dentro de um universo de mais ou menos 313 línguas que eram faladas antes da colonização. Existe um perigo de ameaça de extinção de alguns idiomas, mas a gente está tentando ser otimista. O declínio disso se deve à maneira como os povos têm conduzido sua própria língua. A situação da língua da Austrália começou a ser investigada na época de Sir George Grey, mais ou menos em 1841. Ele era o governador do estado de South Australia. Ele percebeu que as línguas estavam sumindo na medida que o inglês, a língua da Inglaterra, estava entrando em seu país. Isso foi uma coisa que naquela época já começou a ser percebida. As comunidades e também os linguistas estão trabalhando e trouxeram isso à tona ao público. Estão fazendo de tudo para que elas não sumam e que isso não aconteça. A região de onde eu venho, e eu estou falando daqui também, é a região do estado de Western Australia, da parte sul. Eu sou de Albany, ali na parte de baixo do mapa. Bem no cantinho. É uma região muito grande.
Embora seja uma região de língua bem abrangente, não tem muita gente que fala essas línguas. E muita gente não foi identificada no último censo australiano. Mais ou menos umas 7 partes da Austrália, você vê que existe pesquisa com relação à língua daquele ponto específico no país. No último censo que foi efetuado, mais ou menos 40 ou 50 pessoas somente disseram que falam outra língua e que essa língua era nativa australiana. O contexto da língua Noongar, são mais ou menos umas 30 mil pessoas que são falantes e que se identificam como falantes do Noongar. Existe alguma variação de dialeto? E a ideia é que é muito difícil ter uma única língua inteligível que seja indígena, que cubra todo o país. Essa região foi colonizada a partir de 1829. E os colonizadores, eles forçaram uma assimilação do idioma do colonizador nesses locais. Mas algumas atividades começaram a ser conduzidas a partir dos anos 80, nesse reavivamento da língua local. Ainda tem muita coisa a ser pesquisada com relação à gramática, ao dialeto e à pronúncia, para que se evite a extinção desses idiomas. Isso eu tenho um trabalho bastante ativo no sul da Austrália, no sudeste. Então, para que isso aconteça, a gente consegue envolver o falante dessa língua nessa nossa pesquisa. Esses são um dos professores que estão há mais tempo trabalhando nesse projeto nessa região. E isso é uma força que serve para a revitalização da língua juntamente com os falantes dessa língua. Os objetivos de revitalização da língua e nesse contexto, especialmente na região onde eu estou, isso tem um significado de conexão com sua própria terra, com seu próprio país. Isso também viabiliza o conhecimento da cultura desse povo. Na prática, a Austrália tem uma história um pouco complicada com relação ao planejamento da língua. Porque a qualidade e a quantidade dos recursos, a princípio foi escassa, era um número muito pequeno. Como um exemplo, como uma tentativa de reavivar uma língua que estava em extinção, houve um trabalho muito longo, isso com a escrita de algumas canções que eles já cantavam em sua própria língua, e juntamente com Carrie Ann Brown Bernstein, a partir de 1970, isso serviu para que a gente começasse a entender melhor essas línguas. Eles trabalharam com uma equipe que podia reconectar a partir dessas músicas, essas canções que eram cantadas, e nós gravamos então essas canções para tentar reconectar esse material e também trazer o conhecimento dos descendentes que conheciam essa música desde muito tempo em sua linhagem. A gente achou cantores incríveis, Pop Sams, o filho e a filha, o avô e a avó cantando em pares, e também sempre E também o sobrinho e sobrinha do Charlie Dev. Então, nós selecionamos nós pegamos uma amostra e tentamos compreender o que é que essas músicas nesses arquivos significavam, o que que elas queriam dizer. E tentamos replicar esse cantar dessas canções. O linguista Alan Dench fez um panorama comparativo de palavras e lista de palavras, e como eu disse antes, nessa situação a gente tem uma variável de qualidade de gravações. A gente teve que realmente
seguir e verificar essas diferenças, tentar fazer essa transcrição de todo esse material. É um processo muito grande. E como resultado desse projeto de canções, nós conseguimos mostrar a palavra no Nyungar falado. Minha esposa e eu, nós participamos da tradução. Da tradução do Macbeth de Shakespeare na língua Nyungar. E também apresentamos essa peça no Festival de Perth. E a gente não recebeu tão revisões e críticas tão brilhantes, mas o importante é que o idioma estava lá. Passamos semanas e semanas, por muitos anos, assim, imersos nessa língua ancestral. Muitos desses atores, como eu, muito tempo atrás, nosso vocabulário aumentou, e ele era, na verdade, muito escasso na época, mas nós nos aprofundamos nessa língua para trabalhar com ela. Esse é um exemplo local. Mas a questão aqui na Austrália é que ela é interconectada de um jeito ou de outro. O parte do meu trabalho. Também Mayfair Tupper e outros linguistas, eles conseguiram identificar um texto de uma música, de uma canção aborígene que quebrou barreiras da língua aborígene e realmente tomou o nosso mundo, o linguista australiano, porque as pessoas cantam essas músicas, muitas pessoas já cantaram, e existem interpretações diversas para essa mesma música. O significado não linguístico, mas no ponto de vista de contexto cultural, essa única música, ela trata de celebração. Para concluir, porque eu sei que tem mais gente querendo falar, quero enfatizar o contexto da língua e da diversidade na Austrália. Muitas línguas já sumiram no mundo. Existem links entre a justiça, ambiental e social e a língua. Eu acho que não são só, os indígenas da Austrália que sofrem com isso, mas a Austrália como um todo. A música, ela é universal e ela atravessa muitas fronteiras e as línguas podem ser reavivadas através da música. Se a gente não quer perder as línguas, a gente tem que trabalhar com o que nós já temos. E me desculpe, mas agora já vou me interromper. Ok? Foi Muito perfeito. obrigada. Foi uma introdução perfeita. Agora eu vou convidar Maria também para falar conosco sobre fonética. Eu já vejo os slides dela. Maria é professora de linguística na universidade no Sudoeste, ela trabalha com a fonética acústica. Seu trabalho se concentrou em muitas línguas, como línguas europeias, como francês, russo, e várias línguas australianas também. E mais recentemente, ela trabalhou em línguas africanas. Ela trabalhou como editora associada no Jornal de Fonética e editora do Jornal de Associação Internacional de Fonética. Ela é membro de várias associações e Maria vai nos falar sobre a língua, a fonética e fonologia das línguas dos primeiros povos. Obrigada, Maria, e obrigada, Clint, pela sua primeira fala. É muito importante reunir todo mundo falando sobre esse assunto.
Eu vou começar a falar logo. Eu estou falando sobre fonética e fonologia. E o que eu estou mostrando para vocês na tela é que quando os políticos falam de língua, eles pensam no risco de extinção, e eu penso no que mais na questão das consoantes dentro das línguas australianas. Vocês verão que não há contraste entre fricativas, entre a forma que os sons são pronunciados. Não há línguas que onde não haja contraste ou que não tenha fricativas, mas é só que elas são mais presentes em algumas do que outras. Para ser mais precisa, o que nós estamos mais interessados são as nesses nas consoantes coronais que são pronunciadas com a ponta da língua. Você tem cerca de 4 pontos de articulação dental, retroflexa, palatal e alveolar, e você pode dividir isso nas diferentes articulações, dependendo de onde você pronuncia na boca. E algumas línguas podem só ter uma ou só ter outra, mas uma apical ou uma laminal, mas nós temos. Esse seria o sistema como um todo. E por que isso é interessante para nós? Vou começar falando do óbvio, que seria esses são contrastes fonêmicos. Isso significa que você tem que ser muito preciso na sua articulação, porque senão o significado da palavra pode não ser óbvio. O que isso quer dizer? Nós achamos que significa que você tem uma variabilidade limitada na produção da consoante, ou seja, e na coarticulação. Outras línguas no mundo que são estudadas no mundo, os falantes controlam a transição da consoante para vogal de uma maneira muito mais cuidadosa do que eles fazem na transição contrária. Então, você tem uma variabilidade muito maior da consoante para vogal do que da vogal para consoante. Isso é diferente nas línguas aborígenas, eles parecem controlar igualmente, com o mesmo cuidado, as duas transições. Eles têm que manter o controle do ponto de articulação da consoante, aquilo que te dá a entonação, dependendo da articulação que você está produzindo. No contexto das línguas aborígenes as australianas, nós podemos falar da importância do local de articulação. Nós vemos algumas sílabas que são articulação de consoantes muito mais fortes, que são mais importantes. Isso parece ser que as consoantes dentro das línguas aborígenes australianas parecem ser produzidas do mesmo jeito, independente do contexto semântico. Elas parecem ser invariáveis. Eu gostaria de apontar uma coisa muito interessante nessas línguas, o que a gente chama de economia de gestos ou simetria articulatória. Nós não apenas nós temos 4 pontos, até 4 pontos de articulação, mas nós temos 4 pontos de articulação nasal. Isso é muito incomum. Isso fa nos faz perguntar várias perguntas com relação de como você pode usar o mesmo gesto articulatório em várias formas de articulação diferentes, ainda manter a simetria. Então, eu vou dar um exemplo muito simples. O inglês, nós temos o som R, que. E nós sabemos que alguns falantes produzem esse som como um retroflexo próprio, com a língua retraída na área pré-palatal. E outros falantes, é muito comum no, nos falantes da América do Norte, em que isso é pronunciado de uma forma
uma forma diferente, mas no final o som parece sair do mesmo jeito, mas eles têm, parecem ter estratégias diferentes na hora de pronunciar o mesmo som. Parece acontecer nas línguas aborígenes australianas é que a articulação é sempre é uma articulação retroflexa com essa na área mais posterior. Não há muitas, nós temos algumas provas, mas há uma questão ainda muito estudada. Você tem um retroflexo muito marcado para aquele som específico, você quer usar o mesmo para a articulação seguinte. Essas são perguntas que vão surgir, e o fato de que nós temos tantos sons nasais também é algo surpreendente. A gente só tem uma no inglês. E quando nós pensamos de articulação nasal, é quando a gente pensa que quando você está abaixando a língua para permitir que o som, o ar passe pela cavidade bucal, a gente tem o processo de evitar o fundo da língua, encontrar no velo, você tem consequências de som muito diferentes. Então, se você só tem uma, você tem um pouquinho mais de espaço para mexer a sua língua, para sair do caminho para fazer isso. Mas se você tem até quatro, de repente você tem escolhas muito mais limitadas. Você tem de encontrar soluções diferentes. Só em termos de articulação, isso tem sido uma questão muito interessante. E nós podemos fazer observações sobre as laterais, como você pode, por exemplo, deformar a língua para permitir o fluxo do ar nas laterais da língua. Então, se você só tem um som desses para se preocupar, é uma coisa, mas se você tem até quatro, as suas opções de como você vai manter o lugar de articulação ao mesmo tempo enquanto você está permitindo o fluxo de ar é um pouco mais complexo. Isso são coisas que as pessoas de semântica percebem quando você está analisando a fonética e o efeito que isso tem no entendimento. O contraste entre diversas línguas aborígenes australianas é muito maior do que nós vemos às vezes em outras línguas ocidentais. Aqui nós estamos falando de uma língua que tem apenas três sons de vocais, que é muito mais comum. Então você tem essas três vocais, que é o ar, e você pode defender que eles, por exemplo, só teriam dois, a, e as que eu tenho em cinza, que são o i e u, são sons mais marginais. Eles são sistemas de vogais muito simples. Algumas têm cinco ou seis, mas isso seria o máximo de complexidade que você tem. Então, mas a gente fica com a impressão final que as vogais nas línguas australianas estão lá para passar as dicas sobre o local de articulação das consoantes. Então, essa é a impressão que você fica no final, no sobre o local onde você pronuncia as consoantes. Mas eu acho que todas as línguas estudadas no mundo, há muito trabalho de percepção que pode ser feito com relação a essas línguas. Todo o trabalho feito nessa área está muito focado nas línguas grandes do mundo. E isso influencia muito como as pessoas percebem e aprendem as línguas. E isso afeta muito grande, muito mais as línguas que são pequenas. Então, eu vou fazer agora um comento muito rápido sobre prosódia. Isso não se aplica apenas às línguas aborígenes australianas, mas a todas as línguas estudadas no mundo. E a primeira citação que eu tenho se refere apenas ao fato de que as gramáticas formais dessas línguas tendem a ser escritas por não falantes. E a fala que mais sofre. Espera aí, eu me atrapalhei aqui. Quando você descreve isso numa língua da qual você não é falante, você leva o viés da sua língua original. Você leva meio que o seu ouvido treinado para aquela língua. E isso, na verdade, é um grande problema quando você descreve a tonicidade e a prosódia.
O que está sendo descrito em termos de acentuado dentro de uma língua, quando você contrasta isso com o trabalho no estudo mais fonético, você vê que a primeira acepção estava errada. Isso é um fenômeno que tende a influenciar as pessoas e que tem a ver com a sua cultura original. Também sabemos que a língua que você fala historicamente afeta a sua percepção. Por exemplo, as pessoas que falam francês não entendem a entonação que é dada no inglês e assim por diante. Isso acontece muito, por exemplo, com falantes que têm do inglês, onde você tem a tonicidade de um jeito que não está presente em outras línguas. Então, não, isso acontece não apenas na Austrália, mas no mundo inteiro, principalmente porque você tem um número muito grande de línguas, e essa é uma questão importante. Isso é uma coisa que nós precisamos entender melhor em termos das línguas aborígenes australianas. Nós precisamos estudar melhor a tonicidade e como isso afeta e varia entre uma língua e outra. Isso é muito diferente entre línguas aborígenes, por exemplo, e línguas europeias. Eu gostaria de terminar tocando um trechinho, porque eu não sei se a gente vai conseguir ouvir um pouco mais do que isso, então é bom ouvir. Nós vamos ouvir o Pitjantjatjara e nós temos ali em verde o Arrernte, que é outra língua parecida. Ele tem cerca de 2.000 falantes. As duas ainda são aprendidas como primeira língua em várias comunidades. Para as pessoas que não são da Austrália, essa é a parte do país que nós estamos falando. É a Rockrull. Isso é uma região dos Pitjantjatjara. Isso é uma foto minha no Centro Geodésico da Austrália, que está na divisão entre essas duas áreas. Nós estamos bem no meio quando nós ouvimos essa língua. A gravação que eu vou tocar para vocês, vocês podem encontrar. Se você for nesse mapa, é o um mapa que mostra a ilustração do Fonético Internacional, da Associação de Fonética Internacional. Nós estamos com uma falha de som, voltamos assim que possível. Então, podíamos ter muito mais. Então, é só você clicar que você vai, nessa gravação, ouvir a senhorita Kathleen Windy. Ela está ali na esquerda durante a gravação. E ela está aqui na direita, vestida com o seu traje usado no coro das mulheres aborígenes do centro da Austrália. Ela vai falar um pouquinho de Pitjantjatjara e Arrernte. Elas são faladas. Eles se apresentam no mundo todo. E o que vocês vão ver, ela vai estar lendo essa passagem. Então, Pitjantjatjara, eu vou tocar isso e eu vou tentar seguir o texto. Problemas técnicos no som, ela está voltando. Então, nós temos a tonicidade na primeira palavra e ele é marcado com duração maior. Eu vou tentar. Ouçam a Kathleen. Palo pola nyango yan ngaja picha nyanga pola ngera onjon banga chotra palo polan ko ngapar ko chapiningi ngana lopota yan ngaja palomba pola ngera onjon pa warniko kon po ngarala ka wal pa wal pa era jalo porno palo pol kara porno ka yan ngaja lo panya pola ngera onjon pa palomba
Polkarango, Wetera, Chotrono, Walpapanya, Olparerangoro, Porno, Polkarango, Molaba, Kachindongo Yerinyano, Kaonchonpa Molabarengo, Kayangachalo, Mapalko Molaba, Polangera, Onchonpa, Palompa, Warningo, Kawalpa olpa yara jalo wangango. Chinto nyondo nindiboka mulaba ngayoko. Okay, so the Olha, eles falam calapaia, isso quer dizer obrigado por ouvir. Muito obrigada, Maria. Merecemos uma transição muito boa como essa. São esses os temas que falaremos, dos quais falaremos hoje. Vamos falar de fonética e agora a gente vai passar para morfossintaxe. Vamos escutar agora a professora Rachel Nordlinger. Ela é da Universidade de Melbourne. Também é diretora da Unidade de Pesquisa de Língua Indígena, membro do Conselho de Linguística Australiano também. A pesquisa dela foca na pesquisa documental, descrição e documentação das línguas indígenas e suas implicações em suas tipologias sintáticas e morfológicas, e especialmente as esculturas mais complexas dessas línguas. Já trabalhou com algumas das maiores comunidades e conseguiu gravar algumas dessas falas e busca proteger a herança cultural e linguística dessas comunidades. Rachel? Oi, conseguem me escutar? Oi, pessoal, muito obrigado, obrigada, Maia. Quero começar prestando meu reconhecimento a todas essas comunidades que me ajudaram na minha pesquisa, especialmente na minha região de trabalho aqui em Melbourne, para onde eu trouxe todo esse trabalho para ser trabalhado. Trabalhei com pesquisadores muito incríveis, excelentes, e eles são excelentes. E trabalhamos com línguas fascinantes. Estudar essas línguas foi muito importante para conhecermos a morfologia sintática em diversas áreas dessas línguas. Uma lista muito breve, bem pequena, de tudo que eu já fiz aqui, trabalhando na não configuracionalidade, polissíntese e muitas outras áreas, referências de troca. Eu não vou conseguir falar tudo que a gente já fez e nem tudo que é referência para o nosso trabalho. Mas todos esses tópicos mostram que as línguas locais australianas ensinaram a gente que existem relações de uma língua para outra na questão morfológico-sintática. E trabalhando nesses dois domínios, e de maneiras muito simples, conseguimos atingir alguns dos propósitos mais importantes de pesquisa. Então, a partir daí, trabalhamos toda essa diversidade da língua. Relações gramaticais e estruturais, muitas vezes elas aparecem sintaticamente em algumas línguas e podem ser, às vezes, expressadas de maneira morfológica em linguagens não configuracionais. Relações entre objeto e sujeito, por exemplo, às vezes elas não aparecem em uma estrutura muito clara, mas entender essa decodificação morfologicamente. Como vocês podem ver, o que acontece no Gumbara, nesse slide. A morfologia pode trazer muitos níveis de estrutura sintática e seu conhecimento, e a maneira como as coisas são ligadas. A marcação de tonicidade é compreendida a partir do âmbito morfológico. Então, com esse exemplo, você consegue perceber que está incorporado a parte de objeto mostra coloca alguns tem alguns marcadores que evidenciam essa relação. E a partir da morfologia, você consegue ver
Você consegue atingir diferentes níveis sintáticos de acordo com o ambiente. Então, nesse sentido, a pesquisa das línguas australianas, ela traz tantas perguntas e tão grandes. E o nosso campo de pesquisa se torna muito amplo. Ué, que diferença então faz se uma língua ela tem uma função que é incorporada morfologicamente ou sintaticamente? Existe só uma diferença superficial nessa organização fonológica e gramática, ou na verdade ela é bem mais complexa e mais profunda e atinge outras camadas? Trabalhos presentes e futuros, eles têm muito potencial para trazer mais contribuições e ainda mais importantes a partir daqui, na medida em que os trabalhos nessa área vão se expandindo. Existem perguntas muito interessantes a serem respondidas, então eu vou mostrar para vocês muito rapidamente um gostinho muito rápido de tudo o que aconteceu comigo e com os meus colegas nessas pesquisas. Eu só tenho alguns minutos, então realmente vai ser só um gostinho. Com alguns colegas, a gente trabalhou um projeto sobre a aquisição do Murimpata. É falada nessa região marcada no mapa. Será que tem realmente, para a criança aprender, a morfologia, a sintaxe fizeram diferença? Se ela fosse marcada e se ela fosse óbvia? Murimpata, como eu disse, aqui está um exemplo que vocês seguem. Escutem. So this is a single verb. Isso é um único verbo. E essa palavra traz um significado incrível. A tradução está aqui embaixo em inglês e ela traz uma série de estruturas morfológicas. Como é que as crianças conseguem aprender um verbão desse? A morfologia dessas palavras, da mesma maneira que a gente aprende, que a gente vê que a criança aprende o passado, por exemplo, em inglês, o processo é muito parecido. A gente percebeu que no Murimpata as crianças já trazem uma complexidade de uso da língua desde cedo. Muita dessa complexidade já foi adquirida na idade de 3 anos, mais ou menos. Descobrimos que existem ordens morfológicas que trazem generalizações disso já com as crianças. Criança de 2 anos e meio. And she's put together quite a complex verb. E ela usou um verbo super difícil que a gente colocou ali para você. Na medida em que vão crescendo, elas vão subindo o nível morfológico da mesma palavra variável morfologicamente para uso. Nós descobrimos que elas produzem verbos que normalmente os adultos produziriam, mas elas já fazem muito cedo. Algumas das categorias que elas usam, na medida em que o tempo vai passando, elas sobem de nível. Elas usam a mesma palavra de uma forma mais complexa. Mas em uma linguagem polissintética como essa, aprender a morfologia é diferente do que você aprender a mesma coisa em inglês. Isso, e as línguas, elas não são aprendidas da mesma forma. As crianças é que se adaptam à língua que elas estão aprendendo. Isso é um achado formidável. Um outro projeto no qual estou trabalhando está observando o processamento livre da ordem de palavras no Murimpata. É uma língua polissintética, mas ao mesmo tempo ela tem uma gramática muito livre, a ordem das palavras pode variar bastante. Existem perguntas muito interessantes. Qual é o processo desse impacto dessa ordem de palavras? As palavras podem ser processadas de maneira diferente, colocadas em ordens diferentes para serem processadas. Em Murimpata, a gente vê que acontece muito a. As pessoas fixam os seus olhos na escrita de uma maneira diferente. A gente deu para as pessoas uma tarefa de descrição de figuras, e aí a gente começou a perceber o movimento dos olhos, fomos acompanhando o movimento dos olhos dessas pessoas para saber como é que essa ideia é sendo formada e como é que a palavra ia sendo colocada, em que ordem.
Então, vou mostrar para vocês um pouquinho o que que a gente descobriu. Agente, objeto. E essa ordem de palavras na medida em que as pessoas foram criando o seu discurso. Uma outra língua também foi analisada nesse mesmo sentido, que foi o holandês. Essa primeira fase é a fase em que o enunciado começa a ser criado. E aí, essa linha preta são aqueles milissegundos em que a pessoa começa a falar. Você não vai usar o seu agente nessa parte, na verdade, é que você vai começar a focar na parte do agente. Depois que o agente e o agente da passiva passam, aí você vê uma constância na linha, porque aí a ideia começa a ser criada. Processar esse evento todo bem no início, em vez de focar num único ou agente ou receptor, ou agente da passiva, no Munipata essas coisas acontecem em um pouco em conjunto. As estratégias são diferentes. A codificação de relação acontece no Murimpata e você não vê essa relação acontecendo no holandês, por exemplo. E a codificação no Murimpata acontece porque as palavras podem ser usadas em ordens diferentes. E todas elas já começam a fazer a sua própria relação logo no início do pensamento e dos primeiros sons. Isso mostra que planejar a sentença numa língua em que você pode colocar as palavras na ordem que você quiser é diferente de você pensar numa língua que não tem esse tipo de relação. A flexibilidade, ela precisa de codificação mais relacional logo no início do planejamento da sua frase. Dependendo do tipo da propriedade tipológica, é assim que a linguagem vai se formar. Ainda precisamos aprender muito sobre a relação e a diversidade morfológica e sintática para que a gente consiga responder as perguntas mais complexas e entender os relacionamentos e as relações mais complexas entre as palavras e entre o entendimento. Muito obrigada. Obrigada, Rachel. Isso é realmente fascinante e eu não tinha visto todas as camadas existentes no Murimpata, isso é incrível. Agora nós estamos passando para a linguística histórica. Vamos ouvir Rob Mauhammer. Ele está esperando. Ele é professor associado de linguística na Western Sydney University. Ainda estamos no Sudoeste, mas numa outra área. Além de ser um palestrante e professor, trabalha com pesquisa em comunicação e linguística. Ele se concentra na história de línguas australianas e germânicas, a história da mudança nas línguas, além de multilinguismo e contato entre línguas. Além desse aspecto do seu trabalho, ele também fez muito trabalho de campo nas línguas aborígenas do norte, perto de Knowles, e ele é um especialista de trabalhos nessa área. Seu trabalho recebe o apoio de várias organizações importantes, como o Conselho de Pesquisa Australiano e várias outras, inclusive associações, inclusive da Alemanha. Você vai compartilhar a sua tela, Robert? O seu microfone ainda está mutado. Vocês conseguem ver meu PowerPoint? Sim, conseguimos. Primeiro, obrigado por organizar esse painel. Vou falar com vocês um pouquinho sobre o que as línguas australianas podem nos
nos ensinar sobre a história e sobre mudanças na língua. Primeiro, eu vou dar uma visão geral das línguas australianas, de uma visão histórica. Vamos pensar, lembrar que esse território é ocupado há mais de 60 mil anos, mais ou menos, então isso torna os aborígenes australianos o povo mais antigo na Terra, e isso é muito inspirador. Uma estimativa razoável seria que há mais de 2.500 línguas, podem ter muitas línguas mais que não são registradas, não temos certeza, mas é uma estimativa bastante conservadora. No começo, quando as pessoas estudavam diferentes línguas australianas, havia uma diferença tipológica entre elas. As que estão nessa área marcada branca seriam línguas mais baseadas no sufixo, onde eles só usavam sufixos. E as na área cinza também, eles usam muito mais prefixos além de sufixos. E logo no começo, ficou muito claro que os inventários das línguas eram relativamente semelhantes, e a Maria já falou sobre isso, os fonemas são muito parecidos, e o trabalho no qual baseamos os estudos é de que as línguas têm algo em comum. A diferença tipológica entre prefixos e sufixos que eu mencionei já também foi interpretada historicamente, e a premissa foi de que as da área branca elas formariam uma unidade genética anterior, e as na área cinza seriam mais heterogêneas, e a gente não tinha uma clareza de como elas se encaixavam, entre outras. Isso são pequenos dadozinhos de teóricos, mas também ficou claro de que as línguas aborígenes da Austrália mostravam que os povos tinham um alto nível de multilinguismo, e o aborígene normal fala 5, 6 línguas, e nós podemos supor que isso acontece há muito tempo. Rob, eu ouvi um comentário que seu slide estava numa visualização diferente, se eu puder arrumar. Então, há 3 pontos defendidos a respeito das línguas australianas em termos históricos. Primeiro é que algumas, historicamente, há pouca mudança delas. Há um certo empréstimo morfológico e léxico, e há muita recuperação compartilhada entre línguas diferentes, há um empréstimo entre elas. Isso levou muitas pessoas que é difícil aplicar a ideia da linguística histórica nas línguas indígenas australianas, e muitos linguistas alegam que a método de estudo da linguística histórica não pode ser aplicado do mesmo jeito nas línguas australianas. Mas é claro que você pode, eu vou mostrar algumas dessas questões para vocês. A primeira questão importante é que ninguém nunca traduziu um método de grande alcance mais ortodoxo que mostra de forma clara essas questões. Mostram que há um amplo nível de empréstimo léxico entre elas. Não está muito claro quanto empréstimo há. Há muito pouco publicado entre as correspondências para as línguas australianas e nenhuma para uma grande parte delas. Então, não há provas de que isso seria uma unidade específica. Então, há muitas dúvidas sobre algumas dessas línguas. Também não temos razões para imaginar que há muito empréstimo entre elas. Então, não necessariamente partimos do princípio que há grande empréstimo, se há grande multilingualismo. Isso acontece se há uma convergência léxica.
muitos colegas escreveram sobre isso. E reconstruções e subgrupos são muito localizadas. Então, muitos desses análises precisariam de reconstituição. Então, isso inclui abordagens fologenéticas e nós fazer há uma localização específica, mas sem uma ideia muito clara de contexto. Então, muitas das línguas aborígenas são mais próximas ou menos em termos de relação. Muitas vezes elas moram níveis semelhantes ou diferentes de recuperação dos cognatos. Eles podem ser níveis maiores ou menores. A próxima questão é que nós não sabemos quantas mudanças de som passam, uma língua passa, em média. Ninguém gravou isso. Então, nós não sabemos. A premissa de que temos muito poucas mudanças de som, isso é uma intuição. Nós não temos dados quantitativos confiáveis. Em termos de altos níveis de multilinguismo, poderiam explicar a convergência fonológica, mas também pode ser uma questão analisada de forma superficial. O nível de multilinguismo não reflete a situação de questões específicas. Alguns dos desafios que a gente apresenta são: a primeira é que as línguas australianas apresentam desafios para os métodos usados na linguística histórica. A primeira delas é a falta de dados disponíveis, porque muitas delas não são documentadas de forma cronológica. Então, nós estamos tentando reconstruir essas línguas históricas a partir da língua moderna. E isso não é possível, como não seria possível em línguas orientais. Isso não é necessariamente o problema da língua australiana, porque eles têm propriedades inovadoras, como já foi apontado, mas a identificação de cognatos possíveis nem sempre é possível, porque há mudanças semânticas. Muitos trabalhos já apontaram essas diferenças nesses caminhos semânticos. Essas são diferenças formais que não são fáceis de explicar, porque não estudamos a história dessas línguas específicas com tanto detalhes como fizemos para línguas europeias, por exemplo. A divisão em menores grupos depende de reconstruções e de comprovar a relação entre uma e outra. Então, essas são dificuldades metodológicas difíceis de superar. Outras dificuldades são como que explicamos como a semelhança entre fonemas em as 250 línguas australianas, como que a gente comprova o relacionamento de uma e outra? Como nós podemos explicar se todas as línguas são relacionadas, como é que você explica algumas dessas diferenças? É bem provável que nós tenhamos um proto-australiano, uma língua proto-australiana. Nós temos um continente muito vasto, com a colonização muito longa, e nós temos uma diversidade linguística muito grande. Nenhum continente tem uma única língua. Então, essa variedade é extremamente interessante. Como nós podemos alinhar esses dados genéticos, arqueológicos e linguísticos? Algumas informações genéticas, os especialistas acreditam que os aborígenes estão lá há 2.500 anos. Como é que isso se alinha com as informações linguísticas que nós temos hoje? Nós temos uma família de linguística e como é que é muito interessante entender como que essa variação acontece. Algumas lições que nós aprendemos e alguns progressos que nós temos em algumas áreas. O método. Está muito claro que nós entendemos que temos que ser muito mais quantitativos e matemáticos
nas nossas reconstruções, nas nossas correspondências. O estudo dos prefixos e sufixos tem que ser maior, e nós temos que estudar formas matemáticas de comparar esses dados todos. Então, isso acontece em todas as línguas e áreas geográficas, e nós também temos que ser muito mais objetivos nas nossas análises. Nós temos que encontrar critérios qualitativos para que sejamos transparentes e mostrar a confiança que temos nessas reconstruções. E nós temos que ser mais objetivos sobre a análise dessas reconstruções, entender como elas são confiáveis, porque o estudo de a probabilidade depende da frequência que nós encontramos o dado. E se nós não temos um registro tão frequente, fica difícil de ter essa correspondência. Estamos trabalhando de forma muito séria em criar esses métodos para estudar esses subgrupos, para tentar encontrar onde estamos os problemas e ver a coisa de forma mais detalhada e não dessa forma mais geral. Nós temos que usar ferramentas computacionais e usar essa visão, em vez de usar essa visão mais geral. Uma forma de trabalhar seria usar métodos computacionais de forma consciente para análise histórica, e isso varia um pouquinho dentro da linguística histórica. O trabalho de como que essas línguas se espalharam tem a ver com vários estudos, e a mudança, a diversidade genética não explica a diversidade linguística. Há estudos que mostram que a diversidade genética, por exemplo, entre o Mediterrâneo e a Índia, na verdade é bem menor do que a diversidade cultural. Então, a imagem, na Austrália, a situação é semelhante, mas é difícil ainda entender como é que isso funciona. E como tudo isso afeta os nossos métodos e a forma que nós trabalhamos esse relacionamento entre essas línguas? Uma forma seria analisar como você pode analisar a relação genética se você não tem DNA? E esse estudo poderia obscurecer outras noções que são importantes de serem estudadas. A questão é muito mais ampla e nós também precisamos trabalhar na rapidez, no ritmo da mudança. Se nós conseguimos reconstruir um ancestral anterior, que deve ter mais do que 10, 12 mil anos, talvez a língua de hoje nós consigamos reconstruir parte dessa língua antiga. Mas estudos atuais mostram que a taxa de mudança nas línguas australianas é muito lenta. Nós não temos uma situação semelhante em outras partes do mundo. Mas há outras coisas. Por exemplo, línguas da Tasmânia parecem ser muito diferentes de outras línguas australianas. E é possível que elas sejam muito diferentes. Então, a taxa de mudança, a rapidez com que as línguas mudam e se espalham, e como que as mudanças se espalham, entender isso é um desafio, e nós precisamos pensar sobre isso. Nós começamos a fazer alguns estudos de caso entre o relacionamento da diversidade da genética com a diversidade da linguística, mas eu não consigo entrar muito nisso agora. Isso é o que eu tinha principalmente a dizer. Muito obrigado. Ah, nós amamos a linguística australiana. É uma área que dá para fazer uma apresentação de 10 minutos. É quando trocamos de slide, as lições, a que vamos aprender mudam totalmente. Vocês deviam organizar aqui um painel em breve, viu? Vamos agora falar de semântica com Alice Davey. Alice Gaby. Ela é professora na Universidade de Monash, em Melbourne. Ela trabalha com semântica e a relação entre a língua e a cultura.
trabalha muito prestando suporte a comunidades indígenas. Trabalhou especialmente com campo rural em Cape York. Fez análises gramaticais e também muita análise ativa envolvendo o seu espaço. Obrigada, Maia. Boa noite. E bom dia também a todos vocês. Estou em Melbourne e está um pouquinho frio. O que tem de interessante na semântica são aquelas palavras que a gente não consegue traduzir. Como uma linguista, a gente sabe que não tem nada que não possa ser traduzido, né? Tomando tempo e com cuidado. Mas existem alguns nós de significado que se encaixam dentro de sistemas gramáticos. O que que motiva as pessoas a falar? Vamos tentar dar para vocês aqui alguns exemplos. Como é que os significados ganham léxico? O que acontece, que a gente vê bastante nas línguas, nessa língua, é a semântica de parentesco. A pandemia trouxe fatos diferentes com relação ao distanciamento social. Tradicionalmente, e em muitos lugares até hoje, é importante que a gente mantenha essa distância de pessoas que não têm um relacionamento específico de parentesco. Isso acontece em algumas dessas comunidades. Dependendo A palavra rumoral existe para o distanciamento proposital com base em parentesco e importância da pessoa na sua vida. Então, a pessoa, sabendo disso, ela anda, dá um passinho para o lado, tenta se mover. Isso, porque essa comunidade assim age. Isso se reflete na língua. Algumas das categorias implicam até que você mantenha uma distância maior ainda do que a convencional. Como é que as línguas se encaixam em sistemas gramaticais? Vamos falar de uma língua chamada Lardil. O Lardil tem quatro tipos de som de i e posicionamento do i. Os Lardil, eles falam uma maneira diferente para singular e plural, ela vai mudar. Você exclui a pessoa de quem você está falando, de repente, dependendo de com quem você está falando. Se você está uma ou duas gerações atrás da pessoa com quem você está falando, você vai ter maneiras diferentes de falar com essa pessoa. Então, se eu quero dizer alguma coisa para você que eu fiz com meus pais, eu uso yale, o pronome yale, porque eu estou falando de três pessoas, não duas, e são três pessoas envolvidas, especialmente porque os meus avós estão duas gerações para trás. É complicado para quem fala inglês, mas não é uma coisa, não é um sistema tão complicado que nós encontramos aqui na língua aborígene. A gente, para entender a língua, você precisa saber o nível que ela está na conversação. E aqui você tem um exemplo de hyponymy. Falando de hyponymy, você verá que a contribuição de Alfred Charlie. Eu acho que essa foi a pessoa que mais me ensinou. Na língua Kutaiore, a semântica de parentesco, termos que envolvem parentesco. Se eu estou falando sobre o meu irmão mais velho, eu uso o referencial Kama. Se eu quero falar com o meu irmão mais velho diretamente, eu uso o termo vocativo Wan. Mas eu não uso só o one para falar com o meu irmão mais velho somente. Eu também uso
Eu também vou utilizar para o irmão dele e ele vai utilizar para o seu próprio filho. Os termos. Se você é derivado fisicamente de alguém e há um luto em voga, a palavra pilum é utilizada, dependendo de quem morreu. Se for o filho ou a filha. Existem também os sinais que eles fazem com as mãos. E nas línguas aborígenes, eles têm uma variedade de língua de sinais usada pelo povo Huron. Em Kutaiori, existe um. Você toca o queixo, você também está se referindo aos mais novos, ou os filhos desses filhos, ou os irmãos dessas pessoas que estão em gerações mais abaixo. Se verificarmos os sete sinais de Kim, sinais de parentesco, existe uma lógica linda sobre esse sistema. Cada sinal significa uma combinação diferente e uma semântica diferente. Se é do paterno ou do materno, ou se tem a ver com a geração. Os termos referenciais, vocativos e de luto, eles ganham camadas semânticas nesse sistema. E de uma maneira muito elegante. O que eu quero focar aqui com vocês é que você se força a entender a intenção, proposital ou não. Se você somente focar nos termos vocativos, a intenção do termo vocativo é muito mais restrita com relação às características semânticas. Então, o que se relaciona no feminino ou masculino para Yapan? Você vai entender a hiperonímia e a hiponomia de acordo com a posição e a extensão. Os heterônimos, eles se referem a menos pessoas. E aí envolve uma questão de você ser parente biológico ou não. Existem muito mais indivíduos para cada termo vocativo. Se você quer mais detalhes, depois vocês me perguntem e eu mando para vocês um artigo. Existe trabalho em andamento com o John Bradley, com Jemima e a Dinah Endema. Os falantes de Yanoma, eles usam termos que têm relação com parentesco, até mesmo para falar com animais, não, plantas e animais também, e não só pessoas. Imagino que a nossa árvore genealógica ajuda a gente a entender o nosso sistema semântico. E isso você traz, esse conhecimento você transfere para falar de pessoas, de plantas e também de uma maneira mais metafórica também. Existe uma rede muito maior de relacionamento no, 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 na Terra em Anuan. E a ecologia não é lateral, mas sim ela tem a forma de um círculo e todo enredado. Na hora que você pensa em utilizar o termo de parentesco como uma metonímia, Barcelona disse que isso não é um termo muito específico de metonímia, é que tem muito mais aí, além do que já foi dito. Tudo isso é importante para entender a semântica desses termos de parentesco e para entender como funciona a metonímia. Isso traz no, na sua base um retrato
intercultural e interlinguístico em sua base. Então, nessa fala, estou aqui tentando enfatizar e mostrar para você como é que a semântica está conectada do ponto de vista do ambiente, do falante. A espécie humana dos falantes traz muitas consequências para a semântica e de como ela pode ser estudada. Traz um problema à tona e de uma maneira muito exclusiva, porque as pessoas brancas como eu, não passam por isso quando falam sua língua. Quando a gente estuda a língua indígena, e eu realmente não sei, não conheço ninguém na Austrália que cuida realmente da semântica sob esse ponto de vista. Há um entendimento muito longo, muito grande sobre a cultura, e como ela influencia a língua. Os falantes trazem muito conhecimento e os dados compartilhados por eles têm contribuído muito. E hoje e no futuro, a gente jamais imaginaria os pesquisadores finalmente estão. As pessoas que coletaram dados nos anos 60 jamais imaginariam o tanto de descoberta que nós já tivemos daqui até agora. É um tópico enorme para se falar em só 10 minutos, mas eu realmente preciso ir. Eu espero que isso tenha feito você passear por esse lindo continente e que você conheça um pouco mais sobre a língua aborígena. Mande um e-mail para mim e eu posso te mandar mais informação sobre isso, tá bem? Obrigada. Muito obrigada, Alice. E agora estamos chegando ao final da nossa sessão. Vamos ouvir a última fala sobre por Ilana Boschin, sobre pragmática. Ela é presidente da Sociedade Linguística da Austrália e ela foi uma das pessoas que promoveu esse painel e eu agradeço por isso. Ela também é professora associada na Universidade de Queensland. Eu acho que, Lana, você também é chefe do departamento. Eu não sei se você mencionou isso na sua biografia, mas a pesquisa da Ilana estuda o relacionamento entre gramática e fonética ou semântica. E ela trabalha em análise de fala, tipologia, mudança na língua, dentro do contexto da Austrália. E ela é conhecida pela análise gramática de Panuel e seu trabalho na pragmática da língua. Ela também atualmente é membro da equipe do Care Project, que é financiado pelo Conselho de Pesquisas Australianos para análise de estilos de discurso australianos. Ilana, você tem slides? Eu ainda vejo a Alice na minha tela. Eu já vou compartilhar, só um minuto. Estava me atrapalhando um pouquinho aqui com o Zoom. Agora nós conseguimos ver. Agora está no modo correto. Obrigado, Maia. Obrigado a todos por participar, especialmente aos que estão apresentando. Eu gostaria de reconhecer os povos que, na minha opinião, ainda são os donos da área em que eu vivo e trabalho. E assim como os outros, vai ser um pouquinho complexo, mas eu acho que é importante pegar alguns pontos sobre os quais os outros colegas falaram. Pragmática normalmente recebe menos atenção do que sintaxe, morfologia e até semântica. E algumas razões metodológicas e tecnológicas pelas quais eu estou aqui nessa palestra, mas eu precisava começar falando que é a importância de entender a pragmática na revitalização de línguas
Não é trivial. Nós precisamos entender como a língua é usada e, a partir de conversas, cumprimentos, despedidas, a partir disso que nós ouvimos, nós temos que entender como nós trabalhamos com a língua. Eu quero fazer uma distinção entre discurso e pragmática, porque muitas vezes você usa os termos juntos, em língua, no contexto ou em uso, mas são abordagens bem diferentes ao estudo do uso da língua. Pragmática, falando de uma forma mais ampla, é o estudo de ações formuladas de forma linguística. Tem a ver com a filosofia da língua e a principal preocupação é como produzimos atos e como a linguagem é usada no, nos nossos atos. A análise do discurso é estudo de textos. Isso muitas vezes recebe, na tradição da linguística australiana, sempre recebeu mais atenção, devido à existência e da ampla coleta de textos de outros projéticos linguísticos. Normalmente, esses são materiais monológicos, gravações normalmente apenas com o entrevistador e o falante. Normalmente eles não são indígenas, normalmente são gravadas, normalmente eles são normalizadas. Por exemplo, ao serem ouvidas, elas são descritas, não é um reflexo de como a língua é usada normalmente. Então, isso não leva em consideração as interações que acontecem na produção de textos. Isso tem sido gravado e transcrito há muitos anos, e as prioridades não têm sido as mesmas de linguísticas. Tem sido mais para fundo, para estudo de sistemas de alfabetização, podem expressar algo do conhecimento da língua, dos falantes da língua, mas para as línguas que estão em risco de extinção, elas são exemplo onde a estrutura da língua é maior do que a frase que você tem em mãos. Eu não estou descontando a língua das canções, elas estão dentro do mesmo contexto, mas as perguntas linguísticas que têm sendo feitas ao usar esses textos, elas se aplicam mais a textos monológicos. São questões de estrutura, de acompanhamento, como as ideias se relacionam uma com a outra, de forma mais retórica, e como os falantes e ouvintes acompanham a troca de informação dentro do texto. Mas esses são projetos mais concluídos. A pragmática usa um método muito diferente e dados muito diferentes. Os dados normalmente são obtidos de observações do uso da língua no dia a dia, em trabalhos descritos por linguistas não indígenas. São colhidos com observação de em que situações as línguas são faladas, se elas são reflexo de relacionamentos de afastamento, de se refletem em algum tipo de línguas de rituais. E a parte da gramática que se aplica a isso, como imperativos, interrogativos, palavras, partículas que são usadas, que estão fora desse estudo, são muitas vezes descritos com termos pragmáticos, mas isso normalmente é feito fora do trabalho mais descritivo. As gramáticas não costumam publicar esse tipo de trabalho dentro da sua estrutura. Uma outra área da pesquisa da pragmática na Austrália tem sido numa questão intercultural e cross-cultural, estilos de fala, formas de fala, interações normais e não e também em falas institucionais, quando você tem pessoas de origem indígena dentro de situações mais formais no sistema de educacional, dentro de dando depoimentos. Então,
que estão mais tentando se inserir na forma mais tradicional de fala da Austrália Branca. Então, quando você tem uma abordagem mais etnográfica, há alegações de que sobre como os indígenas falariam dentro da nossa, se eles falam mais devagar, se eles falam de forma diferente dos falantes tradicionais. E o trabalho, quando você trabalha com os indígenas, será que eles estão escolhendo falantes específicos? Será que eles escolhem os que falem melhor? Isso seria um resumo muito rápido de algum do trabalho feito nos anos 70 a 90, e que falava de coisas, não falava exatamente sobre o que realmente, sobre as razões, as características específicas sobre como esses indígenas americanos falariam dentro das suas próprias comunidades e as dificuldades de comunicação que eles enfrentam. Esse trabalho teve a ajuda de revoluções muito importantes na tecnologia de gravações de vídeo, que permitiram gravações de interações normais em comunidades, usando áudio e vídeo de alta qualidade, que então podem ser transcritos e anotados de forma que permite um entendimento muito mais preciso do ritmo da fala, da forma onde que a fala se situa dentro da experiência das pessoas, conforme elas interagem. Então, a gente pode ver o uso da língua é integrado dentro do seu contexto adequado. Então, a noção do contexto não é mais apenas uma observação simples, ela é analisada de uma forma mais, de um ponto de vista assim, não é mais vista apenas como um linguista que vê algo diferente da sua experiência. Isso permite que a gente estude mais expressivamente se existe realmente essa diferença e, portanto, onde que a interação entre a cultura, a língua e a interação social se reúnem. Assim, a gente pode ver de forma mais clara outros aspectos da organização social dos povos aborígenes, a experiência que eles têm e como elas afetam a forma que as pessoas conversam. Esse trabalho que eu e meus colegas estamos desenvolvendo, nesse trabalho financiado pelo Conselho de Pesquisa Australianos, tem a ver com a interação, a conversa e interações, e nós usamos gravações de conversas entre várias pessoas dentro das comunidades, pelos falantes daquela língua. Temos línguas tipologicamente muito diferentes: Marumpata, Diga, Jaro e Gara, e onde eu estou trabalhando com Peggy Morrison e Cecily Charman, gravando algumas gravações de Gara quando eles saem para pescar. E estamos usando essas conversas e comparando outras características semelhantes da arquitetura de conversas entre línguas diferentes, mas entre línguas aborígenes, e também com a comparação pelo inglês australiano, que também moram na mesma região, que também são também estamos falando de residentes que estão lá há muito tempo, para que a gente faça uma comparação também do inglês com essa língua. Esse é um projeto relativamente novo, então as nossas descobertas são meios preliminares, mas as coisas que nós estamos conseguindo pesquisar com esses dados e usando os métodos de análise de conversa são os seguintes. Primeiro, os trabalhos de campo que nós estamos fazendo no começo dos anos, a partir de 2000 e pouquinho, nós investigamos mais o ritmo da conversa, como as pessoas alternam a sua vez de falar, e parece que as pessoas obedecem as mesmas regras de interação na conversa que em qualquer outro lugar do mundo. Isso
apoia a noção de que, fundamentalmente, nós somos humanos. Estamos aqui funcionando dentro do mesmo mecanismo de interação. Nós encontramos também com a organização de sequência, ainda se espera que, se uma pessoa faz uma pergunta, a outra deveria responder, que isso é um fenômeno que vemos em várias línguas. Então, nós vemos ações de fala que são semelhantes, organizações dessas ações de forma semelhante, e nós vemos que a parte epistêmica é muito bem organizada. Algumas questões, há uma assimetria entre as partes, mas o que nós estamos estudando agora é como isso interage com o sistema de parentesco, a semântica de parentesco que a Alice mencionou, mas também como as pessoas falam sobre esse parentesco, seu relacionamento com o seu país, como isso está surgindo e como isso afeta a forma em que a conversa é conduzida. Então, a arquitetura parece ser a mesma, há fatores específicos da cultura que afetam a forma como as pessoas conduzem a conversa. Por exemplo, como elas administram o seu conhecimento, como elas falam sobre a organização social delas. Então, bem concordo com a Alice que nós precisamos ter mais linguistas que trabalham nessas línguas dos primeiros povos, para que a gente tenha um entendimento melhor de onde a cultura se encaixa dentro desse padrão. E isso tem consequências ao entendimento da gramática. Então, se consideramos que a gramática surge e é usada na vida diária para fazer as coisas, e é usada muito mais nesse sentido do que para criar textos que estão do tipo que estamos acostumados a estudar, nós vamos entender melhor o uso das palavras, o uso da gramática e como isso pode se relacionar à forma que a língua mudou ao longo do tempo. Eu queria chamar a atenção de um ponto que o John Mansfield falou alguns dias atrás, que ele estava tentando entender o uso do marcador de terceira pessoa em verbos passivos, em termos de quanto. E se você começasse a olhar isso de um ponto de vista de interação, fica claro que isso é forma de refletir uma instância epistêmica. Então, as pessoas deveriam voltar às formas que elas estavam descrevendo e como elas usam dentro do contexto de conversa. Um minutinho, estamos tendo alguns problemas técnicos. Voltamos assim que possível. Aquilo que os linguistas costumam analisar em termos de discurso, na verdade, é para gramática. E se concentrando em textos fixos, em coleção de textos fixos, a gente talvez não esteja vendo as partes da língua que são mais importantes para implicar para padrões gramáticos. E falando de dados antigos que podem se tornar novos, eu fui estudar textos, gravações colhidas em Garoa, eu verifiquei que isso continha contribuições de outros falantes que não estavam inicialmente representadas daquela forma. Então, mesmo que línguas que não sejam mais faladas, talvez a gente consiga achar interações, mais interações do que a gente acreditava que estavam sendo gravadas. Então, eu vou encerrar por aqui. Muito obrigada. Thank you very much, Ilana.
Obrigada, Ilana, e obrigada a todos vocês que assistiram a todas essas palestras. Isso traz a ideia de que a Austrália é uma amostra linda, porque ela é diferente, ela é isolada e tem o potencial para trazer muito conhecimento a respeito de línguas. Como mostrado em todas essas apresentações, a grande maioria delas, temos que ter muito cuidado. Porque as pessoas que falam as pessoas que falam essas línguas, elas não são instrumentalizadas junto a esse potencial de pesquisa. Eu acho que agora seria legal fazermos algumas perguntas. Tandy Connell pergunta algo sobre uma coisa que o Rob falou. Existe um delay, um pequeno delay entre o que está sendo escrito aqui e as apresentações, certo? Quando essa pergunta veio, ela é sobre adaptação e termos a serem evitados nas situações modernas. Ele está perguntando se algum de nós tem outros exemplos desse tipo de coisa. Eu acho que foi com a Alice. Ah, foi com a Alice? Tá bem. Me desculpe. É justamente esse delay que atrapalha um pouco. Tem alguma coisa estranha acontecendo aqui do meu lado. Mas alguém de vocês pode responder? É uma pergunta para todos, então, se a gente consegue mais exemplos disso. Alice, você tem algum outro exemplo? Eu acho que não. Eu estive com os Arandas na semana passada. Podia ter perguntado isso para eles, mas com esse lockdown aqui em Melbourne, eu não tenho muito realmente. Eu não consigo te dar um exemplo. Eu sinto muito. Infelizmente, a gente está nessa situação de isolamento. Eu acho que talvez a gente consiga escutar um exemplo das comunidades quando a gente tiver a oportunidade de falar com eles. Mas eu vou com certeza perguntar sim. Alguém mais? Ilana? Não. Tá bem. Uma pergunta que eu gostaria de fazer ao painel. Nós ouvimos sobre vários tópicos diferentes. Então, por exemplo, a Rachel estava falando sobre ordem de palavras, a aquisição de várias línguas, até coisas sobre fonética ou semântica de parentesco. Na conversa, quanto que vocês conseguem acompanhar do trabalho um do outro? Eu não sei quem gostaria de começar, mas, Ilana? Eu diria muito. Eu acho que, como o meu trabalho fala de topologia, do relacionamento de uma língua com a outra, e o meu interesse é em como a interação social contribui não só com o uso da língua, mas como as coisas são incorporadas na gramática. Eu confio muito em descobertas, por exemplo, de gente como Alice e a Rachel, e qualquer outra pessoa que esteja fazendo trabalho descritivo. E o tipo de perguntas de processamento que a Rachel está fazendo são como uma outra dimensão do que eu estou falando. Então, o que que é essa história de língua humana que a gente fala? Então, eu realmente me apoio muito nos trabalhos dos outros colegas australianos quando eu trabalho, falo no meu trabalho. Se você é um linguista histórico, você tem que trabalhar com um pessoal que trabalha com trabalho de descritivos. A história das línguas precisa dessas descrições. A gente usa trabalhando o outro, e isso é uma maneira muito especializada. Se você fala de gramática, inevitavelmente, você não consegue ter
um nível muito alto de detalhe em todas as áreas que você precisa. Algumas áreas que precisam de um trabalho em equipe, por exemplo, a fonética. Você não, muitas vezes não consegue fazer uma coisa só como uma única pessoa, sozinho. Mais ou menos uns 6 anos, por exemplo, trabalhando com 6 ou 7 pessoas é muito importante. Imagina fazer isso sozinho. Sem isso, vai ser um trabalho superficial. É muito importante ter esse trabalho grande que trabalha com aspectos especializados junto a outros pesquisadores para trazer mais entendimento. Rachel? Rich, só para somar os comentários com os quais eu também concordo, mas acho que a maior parte, se não todos, os linguísticos estão interessados em perguntas relacionadas à língua de forma muito mais ampla. Aqui nós estamos falando de aspectos específicos, mas falando de mim mesma, por exemplo, o meu foco. Eu trabalhei sobre a descrição e documentação de língua. Você tem que estar envolvido em tudo que tem a ver com a língua que você está trabalhando. Especialmente quando você está trabalhando na comunidade para ajudar a apoiá-los nos interesses e nos objetivos deles, você tenta cobrir o maior número de tópicos que você pode. Maia? Gostaria de falar um pouco de algumas coisas. Se você trabalha no campo fonético, às vezes os linguistas mais generalistas, eles têm algumas perguntas, mas pelo meu ponto de vista, trabalhar somente som, filologia, somente com descrição, a comunicação e a língua, ela se trata de algo mais complexo e interligado. Ou então vai ser superficial, mas é complexo. Com a fonética, não passamos muito tempo no campo, como o restante do pessoal aqui hoje faz. E a gente se apoia nos linguistas que estão em campo, porque nós temos que trabalhar com eles, nós não temos escolhas. É assim que nós temos contato com essa língua nativa e a gente acaba trabalhando com a língua e com esses pesquisadores, nós somos muito dependentes disso. Existem vários níveis de entendimento. E sobre isso, em que níveis você trabalha a fonética? E dependendo do tipo de fonologia que você trabalha, você às vezes tem que utilizar o trabalho, por exemplo, da Ilana ou o trabalho de outras pessoas para esse tipo de organização ou na prática? Raramente você tem que entender que quando você fala de uma palavra dentro de uma frase, é uma coisa muito grande. Então, por exemplo, trabalhando frases gravadas em 2008, eu fui trabalhando em palavras, eu levei quase 10 anos para conseguir trabalhar nas frases. Isso é um trabalho, é um pulo muito grande. Então, a gente não consegue lidar com isso nem em inglês. Você ouve, por exemplo, um discurso. Você corta um pedacinho muito pequeno, um segmento muito pequeno dessa fala, e às vezes, naquele contexto, você consegue entender aquilo. No contexto, você consegue entender as palavras. Fora isso, é uma palavra fora da outra. Mas na fonética, nós temos dificuldade de lidar com isso já no inglês. Então, a gente está bem, muito longe de poder analisar o discurso. Isso é interessante. Interessante. Clint, e você? Você disse que não é um linguista, mas a língua está muito presente no seu trabalho. Como é que isso funciona para você? E como isso está sendo recrutado no seu trabalho? Eu acho que eu não me vejo como um linguista. Então, é estranho, mas eu vou tentar dizer. Mesmo houve um fórum científico falando sobre parentesco, de acordo com a sustentabilidade da língua na numa cultura, no caso a cultura indígena, nós focamos na língua.
na linguagem corporal e de sinais, nesse contexto de parentesco, e como é que isso afeta a comunicação, é muito importante. Eu acho algo assim oferece oportunidades para verificar quais são esses defeitos, essas influências no inglês australiano e essa coesão social que nós temos na sociedade. Eu acho que há grandes implicações na revitalização e nesse contexto. Eu escuto falar desses achados, dessas descobertas de aquisição e a complexidade da aquisição da língua. Eu fico imaginando o impacto desse tipo de pesquisa e com relação à aquisição e sua complexidade. Há também muito impacto nas descobertas no contexto histórico. E como é que esses achados trabalham pró ou contra a agenda dos indígenas australianos? Então, eu acho muito interessante essa objetividade e é tão importante você confiar nos dados que são coletados, é muito melhor do que ter quantidade, porque isso pode ajudar ou atrapalhar essas comunidades. Eu acho, e na verdade eu espero que essa complexidade das línguas indígenas, que elas possam influenciar de modo positivo as políticas de línguas indígenas e a valorização dos indígenas, os aborígenes em nossa sociedade. Não tem como falar dessas pessoas sem colocar tudo isso num contexto mais contemporâneo. É uma pena que essas vidas não sejam tão valorizadas como as outras vidas na Austrália. Nesse nível científico e intelectual, isso é ilustrado como é incrível a cultura e a língua dos indígenas em nosso país. Eu espero que isso exerça um impacto positivo. É por isso que eu estou nesse painel. Eu me sinto assim, por isso estou aqui, então muito obrigada. Obrigada. Eu acho que isso poderia ser as nossas palavras de encerramento, a menos que alguém mais tenha alguma coisa que queira falar. Ilana, você gostaria de dizer alguma coisa? Ok, obrigada. Então, eu acho que eu vou agradecer a todos. Eu acho que podemos só dizer tchau. E eu acho que todos deveriam abrir seus microfones e só dizer tchau. Tchau, Tchau, tchau. pessoal. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Obrigado. Tchau.